Bom dia, pessoal do YouTube. Eu sou o Edson Silva, do canal Vida Verde. E hoje eu trago para vocês um adubo bombástico, um adubo muito top. Então, bora assistir o vídeo. Então, pessoal, hoje eu vou ensinar para vocês o que é que essa goiabeira recebe para ela ficar tão bonita assim. Hoje, nós vamos fazer este adubo aqui. Eu quero que vocês me acompanhem passo a passo com lápis e um papel na mão aí, escreve direitinho para você estar adubando aí não só a sua goiabeira, mas as demais frutíferas também, e vocês vão ver que show de resultado. Então vamos lá, eu tenho aqui 1 litro de água, eu vou aqui agora com uma colherzinha do osso calcinado, né? Vamos jogar nela. Isso aqui, pessoal, é a cinza com um pouco de farinha de ovo, a farinha da casca de ovo. Você pega e coloca assim umas 2 colheres. Coloca umas 2 colheres, né? Isso aqui, gente, é preciso você fazer pelo menos uma vez por mês aí. Que você fazer uma vez por mês, você vai ver aí que grande resultado você vai ter aí na sua goiabeira. Pode ser no citro, qualquer planta em vaso. Devido ela ficar no vaso condicionada aquela mesma quantidade de terra, se ela for 40 litros, vamos supor que seja aí uns 35 litros de terra, se ela for 50 litros, vamos supor que seja 45 litros de terra, então essa terra com o tempo ela cansa. Mas se você fazer isso aqui uma vez por mês, a sua terra nunca vai cansar, porque você vai estar sempre adubando. É simples, rápido e eficiente isso aqui, ó. Então, gente, a gente não utiliza 2 colheres do pó de osso. Eu esqueci até de ressaltar isso, por isso que eu estou voltando aqui atrás. A gente não reutiliza 2 colheres do pó de osso, porque o osso é o fósforo. É uma das partes muito importantes aí para a sua frutífera dar flor e fruto. Mas apesar disso aí, ele é muito mais forte do que o cálcio e o potássio, né? Que nós contemos na cinza e na casca do pó de ovo que está aqui misturado. Então, uma vez que o pó de osso é bem mais forte, então a gente utilizando assim 1 colher só do pó de osso, ele contém bastante fósforo. Com o potássio mais o cálcio que está bem contido na casca do ovo que está aqui, mais a cinza do fogão, então esse adubo vai ficar top aí, ó. Se você adubar todo mês desse jeito, você vai ter esse belo resultado. Agora, antes de adubar, você dá uma molhadinha. Pode olhar que a terra está molhadinha, né? Tem umas ervas daninhas aqui que nasceu, né? Onde tem adubo tem erva daninha. Então é fácil, ó. Não precisa jogar longe da planta. Pode deixar encharcar mesmo a planta, porque vamos sacudir aqui para pegar o que está lá no fundo. Pode jogar mesmo na planta, não queima a planta, tá, gente? É um adubo orgânico e vai fazer a sua frutífera ficar linda. Faça isso uma vez por mês e depois você vai voltar e vai comentar aí nos meus vídeos o que você achou. Olha se vocês gostaram. É o resultado da minha goiaba tailandesa. Você vai ter o seu pezinho dentro de casa aí. E com as goiabas desse jeito aí, olha que show, gente. Olha que lindo. Não tem um bicho essa goiaba. Tá no vaso, é uma mudinha novinha. Ah, outra coisa que eu queria falar para vocês. Essa daqui é a primeira safra dela, tá, gente? Essa aqui é a primeira. É a primeira safra que ela deu. Ela abortou um pouco, abortou bastante, mas também os galhos não iriam suportar, tá? Então ela ficou com essa carga aqui, ó. É um pé de goiaba super novo, ele deve estar de 1 ano e 2 meses, a 1 ano e meio aí, mais ou menos. Pode ver que tá bem pequenininho, ó. E tá aí com essa carga de goiaba aí, para nossa alegria.